Vamos para a questão 26, tá? O gabarito oficial marca a letra D, tá? Então, realmente, vamos verificar qual que está certo, B ou D. Tá vendo? Tem hora que a gente fica na dúvida. Enem 2009, primeiro dia. Os planos de controle e erradicação de doenças em animais envolvem ações de profilaxia e dependem, em grande medida, da correta utilização e interpretação de testes diagnósticos. O quadro mostra um exemplo hipotético de aplicação de um teste diagnóstico. Condição real dos animais, infectado ou não infectado. Resultado do teste, total. Positivo, negativo, total. Então tá aqui, infectado. 45, 5, 38, 912. 83, 917 e tal. Beleza. Bom, considerando que no teste diagnóstico a sensibilidade é a probabilidade de um animal infectado ser classificado como positivo e a expectativa e a especificidade é a probabilidade de um animal não infectado ter resultado negativo. A interpretação do quadro permite inferir que... Ai, ai, tá vendo? Tem hora que até a gente fica me confuso. Considerando que no teste diagnóstico, a sensibilidade é a probabilidade de um animal infectado ser classificado como positivo. E a especificidade é a probabilidade de um animal não infectado ter resultado negativo. A interpretação do quadro permite inferir que... A especificidade aponta um número de 5 falsos positivos. Não, especificidade é a probabilidade do animal não infectado ter resultado negativo. Então essa está fora. O teste a cada 100 indivíduos infectados classificaria 90 como positivos? Teste a cada 100 indivíduos infectados. Então 50. Se eu dobrar 50, ó, vou fazer a continha. Dobrando 50 aqui dá 100. Então eu dobro aqui dá 10 e dobro aqui dá 90. Confere? Então, o teste a cada 100 indivíduos infectados classificaria 90 como positivos? Sim. O teste classificaria 96 como positivos a cada 100 indivíduos não infectados? Não precisa nem fazer essa conta aqui, ó. Porque aqui tá dando 950, né? Não ajudou muito na conta não, mas tudo bem. 96 como positivos em cada 100 indivíduos não infectados? Não. Aí, ó. Teria que ser o contrário. Então, não. O contrário seria próximo, aí teria que fazer conta. Ações de profilaxia são medidas adotadas para o tratamento de falso positivo? Os planos de controle e erradicação de doenças em animais envolvem ações de profilaxia e dependem em grande medida da correta utilização e interpretação dos testes diagnósticos. Não. Pelo menos essa aqui está certa. Realmente a D não está conferindo, não. Testes de alta sensibilidade resultam em maior número de animais falsos negativos comparado a um teste de baixa sensibilidade? Não. Falou nem de nada disso. Então as questões fica bem confusa, né? Então os caras tentam fazer um negócio tão difícil que por fim erra.
Tem que tomar cuidado. Mas isso é normal, viu, gente? Eu também já fiz questões que ficaram péssimas, tá? Então, tá aí. É bom, pelo menos a letra B bateu com a nossa conta, né? Matematicamente tá certo, né? Beleza. Vamos pra próxima.